Boa tarde a todos. Eu declaro aberta a nossa sessão da Sexta Câmara Cível e indago aos eminentes pares se há alguma observação em relação à ata da sessão anterior. Se não há, eu declaro aprovado. Pois bem, serão adiados de minha relatoria o 4 da pauta geral, em que figura como agravante MCBNO. E agravado MNO. É um recurso de agravo de instrumento. O 5 da pauta geral também será adiado, tem uma petição para ser examinada, que é um agravo de instrumento, figura como agravante Uzimat, destinaria de álcool limitado, e agravado Luiz Antônio de Castilho. E também o 9 da pauta geral, que é um agravo de instrumento, não, aqui uma apelação, que figura como apelante Ságuas Moraes Souza e apelado Braz Martins. Eu quero dizer que esses três processos não serão julgados nem na próxima sessão, porque eu estarei ausente de Cuiabá na semana que vem. Então vai ser julgado na primeira sessão, os três serão julgados na primeira sessão de julho. Melhor dizendo, o 4 da pauta geral está retirado de pauta. Então, os outros dois serão julgados na primeira sessão de julho. Quarta-feira, primeira sessão de julho. E esse aqui? Esse aqui pedido de preferência, o primeiro da pauta. É meu? Do senhor. Quem está pedindo preferência aqui? Quem está pedindo a preferência? É o representante deles, né? Dejalma? Uhum. E esse aqui, ó. Esse aqui eu estou julgando prejudicado, né? Quem, o pedido de preferência do 13 da pauta é de... O senhor é representante de quem? Alcides, né? Então vou ter que ler o voto aqui. Vamos lá. Pois bem, então será colocado em julgamento a ação cautelar denominada número 86.941. Essa não tem problema, cautelar não tem revisão, né, senador Luiz Carlos? Não. Então pode ser julgado como votar. Então, está em julgamento a ação cautelar denominada número 85.941/2014, em que figura como requerente Alcides Souza de Assunção e requerido espólio de Américo Miguel Dalla Costa. Eu sou relator e vou fazer... Eu não sei se eu consigo resumir isso aqui, acho que eu consigo. Aqui a emenda acho que esclarece um pouco, mas acho que nem vai precisar. Medida cautelar originária, cautelar proposta com vista de obter efeito suspensivo para recurso de apelação, apelação julgada, perda de objeto da ação cautelar, ainda que não tenha transitado em julgado a ação objeto daquele recurso. Eu parto do pressuposto que a medida cautelar, como ela tem como pressuposto básico, ela é efeito suspensivo à apelação. Se a apelação foi julgada, ela perdeu o seu caráter principal enquanto instrumentalidade destinada a decisão que já foi proferida. Então, eu estou julgando prejudicada a cautelar, se a senhora estiver de acordo. De acordo. Então, o recurso julga prejudicado.
E esse aqui? Outro livro de preferência, tá? Vamos lá. O que é isso aqui? Tá. Em julgamento. Então, o 11 da pauta geral, que é uma apelação 49.496 de Rondonópolis, apelante Cristiano Batista Jarafedini e apelado Cacilda Pinto Cosatti. Eu sou relator, vereadora Celia Revisor e vereador Juiz, compõe também a Câmara. Vamos lá. Apelação de sentença que julgou procedente a ação de usucapião extraordinário proposta por Cacilda Pisotti em face de Cristiano Batista Jarafedini e Nádia Cristiano Jarafedini declarou o domínio do imóvel objeto da linha em favor da autora e condenou a requerida a pagar os honorários de R$5.000. Arguiu ofensa aos artigos 131. O juiz apreciará livremente a prova, porquanto entende que a sentença não analisou de maneira acurada os elementos postos à apreciação e carência da ação por falta de demonstração dos pressupostos da usucapião, em especial falta do exercício da posse e animus domini. Ofensa ao artigo 165 do Código de Processo, bem como do artigo 295, por falta de valoração do arcabouço probatório. A 2, que a sentença também não especificou qual a parcela do imóvel será desmembrada da matrícula originária em razão do usucapião. Alternativamente, defende a diminuição da honorária. Ao final, pede o provimento do recurso e a reforma da sentença. Em contrarrazões, defende o acerto. A doutora Procuradoria da Justiça, em parecer da lavra do ministro, procurador Mauro Delfino, a ser a falta de interesse de agir, então, por isso, né, deixa de tomar. Voto. É isso mesmo? É essa mesmo, né? Tá, obrigado. A apelação... O cerne da lide é saber se é caso de afastar o usucapião reconhecido em favor da autora sobre o imóvel objeto da lide, parte de um lote de terreno residencial, quintal e corredor, compreendido por dois terrenos, com as áreas de 325 metros quadrados e 260 metros quadrados, localizado na quadra 21 Centro, em frente para a rua Arnaldo Esteves de Figueiredo, matrícula 21.957. Saber a alternativa em seu caso de diminuição dos honorários. A lide é fruto de pedido de usucapião extraordinária. Casa residencial, quintal e corredor, de um lote compreendido pelas áreas já mencionadas, frente para a rua Arnaldo Esteves, matrícula tal, registrado em nome dos requeridos, apelantes Cristiano Batista Jarafedini e Nádio Batista Jarafedini, que a autora sustenta ser sua residência e exerce a posse mansa e exercer a posse mansa e pacífica e derruba por mais de 30 anos. Aí eu digo, não se verifica a carência de ação por falta de interesse de agir. Argumento, aliás, utilizado na contestação e afastado na sentença. Os requeridos alegam que a autora está no imóvel em razão da existência de contrato de comodato, o que, para eles, impede o usucapião. O conjunto probatório demonstra o preenchimento dos requisitos do artigo 1238 do Código de Civil para efeito de execução extraordinária. Cito o artigo. Nota-se, portanto, que são requisitos para a declaração do usucapião extraordinário. O exercício da posse de forma mansa, pacífica e ininterrupta com o ano do dono pelo período de 10 ou 15 anos, conforme o interessado tem ou não conhecimento e a sua moradia no imóvel tenha realizado ali obras e serviços de caráter produtivo, independente de justo título. Artigo 1238. Da redação do dispositivo, verifica-se se esta modalidade de usucapião independe de justo título e boa-fé. Basta demonstrar o exercício da posse mansa e pacífica com o ano do dono pelo período de 15 anos e demonstrar ainda como critério de redução do prazo para 10 anos o uso como residência habitual. Nesse sentido, jurisprudência desta sexta Câmara, eu cito aqui uma jurisprudência nesse sentido, da lavra, inclusive, da eminente desembargadora Sirli Marconte. No caso, incide a redução do prazo prevista no parágrafo 1 do artigo 1238, já que a prova revela que a requerente estabeleceu no imóvel sua residência habitual, aliás, lá reside até os dias atuais. A autora sustenta o exercício da posse contínua, pública, mansa e ininterrupta de mais de 30 anos e demonstra, pelos documentos juntados na inicial, em especial certidão de registro de imóvel imóvel vizinhos, planta do imóvel memorial descritivo, indicando os limites da área objeto da lide. Informa que em 1966 e 70 adquiriu os imóveis por compra feita de Antônio Arcanjo Ribeiro e sua mulher, Landinaura Arcanjo Ribeiro, Teodora Pereira de Souza. Ao que tudo indica, no ano de 74 vendeu a integralidade da área para o pai dos requeridos, Nadine Jarafedini, etc. Certidão de folhas.
relata ainda que, embora o pai dos requeridos, senhor Nadim, já falecido, tenha escriturado em seu nome toda a área, deixou de pagar a maior parte do preço combinado, o que ensejou a transmissão parcial da posse ao comprador, Valizer, a autora, que já residia, continuou a residir na parte do imóvel onde localiza a casa residencial, o corredor de acesso, etc. Diz assim que o comprador passou a exercer a posse apenas sobre as três pequenas salas localizadas na frente do terreno, rua, salas essas que os filhos do comprador requerido alugam para comerciantes. Os documentos, quitação de conta de água e luz, instalação de telefone residencial e quitação deste referido telefone, com data de 74 até o ano de 2006, época da propositura desta ação, aliados à prova testemunhal, demonstra que realmente a autora sempre residiu na parte do imóvel reservado à casa residencial, corredor e quintal, parte da área maior de um terreno compreendido de duas áreas, no total de 585 hectares, localizado na quadra 21, centro, em frente à rua Arnaldo de Cedo, matrícula tal, registrado no cartório. O depoimento da testemunha da autora, Carlos Alberto, aliás, única prova testemunhal pleiteada e produzida, corroborou as alegações postas nesse aos documentos apresentados. Referente à testemunha, o retorno de Noir afirmou conhecer a autora há uns 35 a 40 anos e sabe que a autora também, há uns 35 anos, vendeu parte do imóvel para o pai dos requeridos, senhor Nadinho, já falecido. Afirmou que a autora residia e continuou residindo até hoje na parte dos fundos. Aliás, sabe-se que ela tinha, inclusive, uma banca de revistas da frente do referido imóvel. Enfim, eu estou achando que a prova é suficiente para corroborar essa situação fática que termina. Não é possível que alguém venda o imóvel e fique morando lá nele 30 anos depois. Eu estou negando provimento ao recurso, entendendo que o juiz agiu corretamente ao julgar procedente a ação de uso campeão. Um voto do vereador Celia. Vereador dos Carmes. Seria subtraída da matrícula. Da mesma matrícula, né? Mas eu corto que o campeão é modo de aquisição original. É original, né? Não tem, agora é que vai abrir a matrícula, claro. Né? Eu falo isso aqui na frente. Aqui. Eu estou de acordo. O curso que se nega a provimento. Vamos lá, Sérgio. Aquela continuação de julgamento, se você recorda, que o senhor pediu, o senhor relatou. Pois bem, esse aqui é uma continuação de julgamento, é um da pauta geral, em que apelante João Aparecido Fagundes Freire e apelado Dorval Simon. Eu pedi vista em sessão pré. Aliás, fui relator, reconheci a ilegitimidade e o desembargador Rubio divergiu e eu preferi examinar se ele não tinha razão. E peguei e dei uma examinada e tal, mas eu estou entendendo que devo manter o meu voto. E aí a desembargadora Celi já teria acompanhado Vossa Excelência. Então fica por maioria desprovida. Desembargadora Celi, dois da pauta geral. É um agravo de instrumento que se processa sob o número 43.603/2015. Agravante já em direito de campo e agravado Banco Madeirinho do Brasil. A senhora tem a palavra. Taxa de agravo de instrumento interposto por Jaime Veríssimo de Campos, com fim de suspender a decisão que, nos autos de cumprimento de sentença, manejado pelo Banco Bamerindus do Brasil, Sociedade Anônima, rejeitou a impugnação ao cálculo de evolução da dívida e da liquidação de sentença apresentada pelo credor. Para tanto, aduzou o agravante em sede preliminar ser nula a decisão dos embargos de declaração, que, ao levar o juízo a có, questões relevantes da decisão recorrida e capaz de alterar o curso do processo, decidiu os embargos de forma sucinta e sem qualquer fundamentação. Alega que a decisão tal como proferida fere a Constituição Federal, que em seu artigo 93, inciso 11, exige fundamentação das decisões judiciais, razão pela qual deve ser declarada nula. No mérito, sustenta o agravante que, além de tempestiva, a impugnação ao cálculo apresentado pelo contador do juízo busca evitar o descumprimento da decisão tomada por ocasião do julgamento do recurso de agravo de instrumento número 8784/2012. Segundo afirma o agravante, a decisão do referido acórdão delimitou a aferição do cálculo da dívida pelos documentos que já constavam nos autos. Todavia, não aventou qualquer possibilidade da sua realização ocorrer sem observação da sentença que originou o título executivo e que, naquela oportunidade, julgou parcialmente procedentes os embargos do devedor e deu por revisados contratos de financiamento. Requer a nulidade da decisão que apreciou os embargos de declaração. Reforma da decisão reconhecendo a tempestividade da impugnação apresentada às folhas 1078/1102.
Reforma da decisão, determinando a liquidação da sentença de folhas 215/222, nos termos ali determinados, revisando todos os contratos firmados, inclusive de renegociação da dívida, declaração de nulidade da decisão agravada de folhas 1186/1187, determinando que a douta magistrada qual se pronuncie sobre a exceção de pré-executividade de folhas 755/726. O efeito suspensivo foi indeferido às folhas 638/639. As contrarrazões foram apresentadas, pugnando pelo desprovimento do recurso, folhas 644/663. É o relatório. Razão não assistiu ao agravante, quanto às razões de agravo, se não vejamos. O agravante interpôs embargos de declaração, folhas 624/629, alegando contradição na decisão proferida às folhas 618/620, requerendo aplicação de efeitos infringentes. A meritíssima juíza Có recebeu os embargos de declaração, não reconhecendo a contradição e ratificando os termos da decisão embargada. Observa-se que não há contradição na decisão embargada e, portanto, o objetivo pretendido é ver reexaminadas as questões que foram devidamente enfrentadas pelo arresto embargado. O juiz não está obrigado a responder todas as alegações das partes, quando já tem encontrado motivo suficiente para fundar a decisão, nem se obriga a ter-se aos fundamentos indicados por elas e, tampouco, a responder um a um a todos os argumentos. Aí coloquei isso aqui, um arestozinho que está dentro do Teotônio Negrão, 27ª edição, nota 17, falando sobre esse caso. Neste aspecto, não havendo contradição na decisão embargada, sua rejeição de forma sucinta não a torna nula. Pretende ainda o agravante seja reconhecida a nulidade do laudo pericial apresentado, uma vez que o mesmo não atende ao determinado na sentença. Razão não assiste ao agravante, se não vejamos. A exceção de pré-executividade de folha 123/130, que está nas folhas 755/726, e a impugnação apresentada às folhas 499/523, que se encontram nas folhas 1078/1102, resume-se a alegar a improcedência dos cálculos apresentados, uma vez que não segue o determinado em sentença, estando ausente o contrato que originou a confissão de dívida objeto do processo de execução. Porém, a decisão proferida no agravo de instrumento 8784/2002, oriundo da primeira Câmara Civil, folhas 528/531, ordenou que a liquidação do débito fosse realizada com base nos elementos documentais constantes dos autos. Nesse aspecto, não há mácula na decisão de folhas 34/36, a ensejar a sua nulidade, uma vez que os argumentos explanados na exceção de pré-executividade e na impugnação aos cálculos já foram objetos da decisão perante o Tribunal de Justiça de Mato Grosso, estando preclusa a pretensão do agravante, uma vez que não houve qualquer recurso da decisão que determinou a realização do cálculo com base nos documentos constantes dos autos. Nesse sentido, tem decidido o Superior Tribunal de Justiça em caso análogo. Eu juntei algumas jurisprudências. Ante o exposto, nego provimento ao recurso. É o meu voto. Estou de acordo com o desembargador Luiz Carlos. O senhor desembargador presidente, só tenho uma dúvida. Na papeleta está a grava da decisão que apreciou o recurso de embargos de declaração. É. Ele entrou com... os embargos de declaração. Houve os embargos de declaração lá embaixo. A juíza recebeu os embargos e julgou improcedente. Dessa decisão, eles agravaram. Então, eu vou pedir vênia, Vossa Excelência, para não conhecer do recurso. Então, tá ótimo, melhor ainda. A decisão que julga os embargos de declaração se integra à decisão embargada e ambos passam a constituir um único ato decisório. Se a parte tenciona recorrer contra o julgamento dos embargos de declaração, ela deve fazê-lo por meio de recurso programado para impugnação da decisão embargada. O recurso deveria se dirigir contra a decisão embargada, não contra a decisão proferida nos embargos. Não há recurso contra algum contra decisão proferida em sede de embargos aclaratórios. Quando se trata de decisão
que deveria aclarar, que deveria ser aclarada, e o magistrado ou o tribunal não o faz, deve-se recorrer e pedir a nulidade da decisão que originou os embargos. Então, o defeito está na decisão. E esse defeito não foi corrigido com a interposição dos aclaratórios. Contra a decisão proferida em sede de embargo, não cabe recurso nem em primeira instância e nem em segunda. Se a pessoa opõe embargos de declaração em segunda instância, a Câmara ou o Tribunal Pleno deveria, porque o acórdão é omisso, a parte tem que interpor o recurso especial ou o extraordinário contra o acórdão, afirmando ou a omissão, qualquer um dos defeitos, que não foram aclarados com os aclaratórios, porque os aclaratórios integram a decisão. Então, é possível que seu tribunal superior constatar que o acordo é omisso, dará provimento ao recurso. Mas hoje não há um recurso específico contra a decisão dos embargos. Então, nesse caso, eu peço ver, né, se a parte estiver a recorrer da decisão proferida nos embargos. Não, eu me equivoquei. Estou fazendo o senhor errar. Como que é a inicial dos embargos do agravo de instrumento? Está aqui a inicial deles. Dispõe o artigo 522 do CPC que o agravo interposto na forma instrumental deve ser protocolado no prazo de 10 dias. É que a decisão interlocutória agravada foi publicada no Diário da Justiça número tal, disponibilizado tal, publicado tal, sendo que, por padecer de omissão, obscuridade e contradição, foi objeto de recurso de embargos, de declaração e publicado, que os rejeitou sem qualquer fundamentação ainda que concisa. Eles atacaram a decisão, e aí eles atacaram através de agravo e também apresentaram embargos, pelo que eu entendi. Portanto, o termo para interposição desse recurso, que expressa fundamentada em resignação contra o posicionamento totalmente contraditório, obscuro, omissão tomada sem precedentes, fáticos e legais, pela juíza de primeiro grau, mantido numa subsequente decisão genérica, que se encontra anodada com a mácula insanável da nulidade, finda-se em 2 do 4 2015, que por força da portaria número tal, teve seu prazo prorrogado para o dia tal. Então, na verdade, acho que eu estou fazendo o senhor errar. O senhor não quer olhar aqui? Rejeitou a impugnação. Então, no meu relatório, eu coloquei: rejeitou a impugnação ao cálculo de evolução da dívida à liquidação de sentença apresentado pelo credor. Mas nenhuma coisa e nem outra ele tem razão. Neste caso. Tive a compreensão de que a parte fez a impugnação, ela pede a nulidade dos declaratórios que não tem fundamentação. É. E também, mas ela também impugna pede, a própria decisão. Impugna a própria decisão, eles fizeram os dois. Né? Eu que fiz o senhor errar, desculpa. Não. Na verdade, o equívoco não foi de Vossa Excelência, foi da papeleta, porque aqui na papeleta está a grava da decisão que apreciou o recurso de embargos de declaração. É. Então, a equívoco é da papeleta. Então, eu peço a taquigrafia que desconsidera. Eu estou de pleno acordo com o voto de Sua Excelência, desembarcadora, relator, e fica desconsideradas as palavras antes proferidas, porque obrigado. Não se trata de recurso contra a grave. Desprovido. Contra a decisão embargada. Três da pauta geral, agravo instrumento 54.466, agravante Unimed Rondonópolis, agravado Ildefonso Malheiros. Nesse é sobre tratamento de médico, né? E
a Procuradoria-Geral de Justiça opina pelo desprovimento do recurso. Ratifica-se nessa oportunidade, na justiça. A situação aqui é bem singular. É questão de prestação, atendimento médico, de equipe para cuidar de um senhor. E a Unimed não quer, não preenche os requisitos para dar o tratamento de home care, etc. Só que a pessoa, como é que a gente vai... Só a idade, 91 anos, só a idade dessa pessoa, né? Fica difícil você dizer se tem ou não essa necessidade. E ele paga esse plano de saúde há mais de 20 anos. Então, negar um serviço desse para quem paga um plano de saúde há mais de 20 anos, numa idade dessa, eu acho que seria até desumano. Eu estou... em última nota, desprovendo o recurso, dizendo que a Unimed tem que dar a cobertura. Não sei se eu estou de acordo. Quer que dê o voto, madame? Eu estou de acordo, não há necessidade. Acho que é bem singular. Não, eu estou de acordo. A outra apelação, 151.263, capital apelante, é o 6 da pauta geral, Aspen Distribuidora de Combustível e apelado... com Barros, comércio de combustível e derivado de petróleo. Tudo bem? Pois bem, aqui a discussão é que o juiz julgou procedente os embargos à execução, é isso? Deixa eu ver se é esse caso aqui. Isso, o juiz julgou o bargo e extinguiu a execução porque a duplicata não aceita sem o comprovante de entrega de mercadoria, realmente não é título executivo, né? Se vocês têm esse entendimento, eu estou mantendo a decisão do juiz que assim decidiu. Então, um recurso desprovido. É, exatamente, com banho de transporte, coisa assim, né? Não, esse aqui não. Não, mas vamos terminar esse aqui, que são conexos, da mesma parte. Pois bem, ele sente muito calor, você sente muito frio. Ainda, vamos lá, eu vou anunciar então o 7 da pauta, que é também dessas mesmas partes aqui, mas tem uma outra, já é uma questão de astrente. E eu estou negando provimento ao recurso, ao entendimento de que a astrente, ela só pode ser objeto de execução, ainda que provisória, depois da sentença. Se é esse o entendimento de Vossa Excelência. E ela pode ser até suprimida em... da execução, exatamente. Então, por isso é que eu estou negando provimento ao recurso, porque ela tá sujeita a essa mutabilidade, né? E esse outro aqui, não, é da mesma parte aqui ainda, da mesma parte, que eu estou negando aqui também provimento ao recurso, tudo é da mesma parte dessa, são os três processos. Esse aqui... Estou de acordo. Vamos ver aqui. Aqui é: se as autoras buscam tutela regional com o objetivo de obrigar as regredas a cumprirem o pactuado, mas de antemão deixa de cumprir a sua parte, quer dizer, quem não exceção do contrato não cumprido, né? Quem não está cumprindo a sua não pode dizer que o outro cumpra, né? Ele julgou assim, eu estou negando o provimento ao recurso. E eu estou de acordo. É isso mesmo, né, Edmar? Então, louvando aqui a presença do nosso eminente embargadora Maria Aparecida, que vai julgar o 10 da pauta complementar, que é um embargo de declaração em que foi embargante IG Capital LC e embargado Paulo César Mota. A presença tem a palavra.
Com certeza, senhor presidente. Eu, inclusive, estou rejeitando os embargos ante a inexistência de qualquer um dos vícios consagrados no artigo 535 do CPC. Então, eu estou rejeitando os embargos. É apenas necessidade, ou, aliás, eles estão apenas buscando pré-questionamento, então não há nada a sanar. Eu estou rejeitando. Vereador Zelis, de acordo, eu anuncio que os embargos foram desprovidos. Esse aqui, aquela, esse aqui, tá. Então, Vossa Excelência julga agora o 11 da pauta complementar, que é também um embargo de declaração, que figura como embargante as mesmas partes, né? Paulo César e no mesmo sentido, desprovendo o recurso. E eu estou de acordo. Dele. Então, recurso desprovido. Nós vamos aproveitar aqui, se, quando descansa, enquanto descansa, carrega pedra, é mais ou menos assim, né? Nós vamos aproveitar o, que, o impedimento da desembargadora Serli para julgar, convocando aqui a desembargadora Maria Aparecida para nós julgar um recurso que é esse aqui, um embargo de declaração, em que figura como embargante massa falida de posto VIP, embargado Petroquil. É um embargo de declaração, é isso? Senhor, três. Isso. Vamos ver aqui. É um embargo de declaração interposto numa decisão proferida num agravo de instrumento. E eu também estou dizendo que a parte aqui não conseguiu, pelo menos a meu juiz, demonstrar os eventuais, os possíveis defeitos apontados no acordo embargado. Eu estou negando provimento aos declaratórios. Quer que dá uma lida? Não? Não, de acordo? Ah, não. De acordo, Luiz Carlos? Então, embargo rejeitado. Embargo desprovido. Mas alguns já pretendem. De Vossa Excelência, não, não? Então, embora a presença de Vossa Excelência aqui não seja muito honrosa, mas sabemos perfeitamente dos afazeres que lhe aguarda lá no seu espaço, né? Onde Vossa Excelência ocupa uma parcela significativa dos dias de sua vida, viu? Obrigada. Não, não precisa não, pode deixar ele. Dez da pauta é o recurso de apelação 46.885. Apelante Construbelo Construções e Corporações Limitada e apelado a Quimir. Acho que é isso mesmo, Benedito Galvão. Vou ler direto o recurso. O recurso, né? Devolução da parte, ele só mandou. RT 10, a gente, né? Eu estou de acordo. Luiz Carlos, aqui é uma rescisão de contrato que o juiz mandou devolver, aplicou a. Houve realmente inadimplemento, é isso? Foi feita a compra e venda do imóvel, isso. Uma entrada de 20 mil reais e a pessoa. Deu conta, desistiu e está rescindindo o contrato e quer que devolve tudo. Eu estou retendo, eu estou provendo o recurso, mas para retendo 10% desse valor, porque quem vendeu, a empresa teve negócio de anunciar, né? Eles têm um custo operacional, né? Eu estou. É. Você quer que lê o voto? Não, não. E essa empresa não permaneceu na área há muito tempo? Não. Não, é. Não, é. Ela simplesmente não quis mais. É, o próprio comprador que não deu conta de pagar entrou com a ação e quer que restitui tudo que ele pagou. Então, como ele deu aquela entrada, e o juiz mandou restituir tudo. Eu estou provendo em parte o recurso aqui, porque tem um custo, né, as ofertas que a pessoa fez. O STJ tem. É, não, aí não é bem o caso, não, né? Por
É, é exato, é. É para compensar, né? É descontar mais a título. Não tem, é. Entre aspas, é. Locação. Ficaria pessoa, como se fosse locação. Isso, a pessoa compra a casa, permanece aí um ano. Isso, né? Exatamente. Ah, para compensar o aluguel, né? É, assim, de uma espécie. Ele foi e pediu. Ele falou. Curso parcialmente provido, é isso? Isso. Para a retenção desses 10% desse valor a ser devolvido, que era a arla. 12 da pauta geral, recurso de apelação 60.008. Aqui... é uma espécie de cobrança, né? Nulidade da sentença que eu estou rejeitando, que não tem. Vou ler. Isso aqui. Apelo de sentença que julgou e revogou o lote direito. Parcialmente procede desse pedido e condenou os réus apelantes ao pagamento das despesas feitas pelo autor para a implementação e manutenção do negócio no valor de R$ 34.993. A autora Gold Mineração, representada por seu sócio fulano de tal, outorgou ao autor duas procurações para que este pudesse representá-lo comercialmente. O autor passou a ser o administrador do empreendimento de mineração na localidade denominada Vale do Amanhecer, em Juína. Contrataram verbalmente uma remuneração por comissão, cujo percentual seria oportunamente combinado, e até que o empreendimento entrasse em operação, o autor receberia $2.000 por mês. Posteriormente, em 5 de setembro de 2006, as procurações que haviam sido otorgadas ao autor foram revogadas e este notificado sem que lhe fosse paga a remuneração. Manejou ação de cobrança para receber esse valor pela prestação de serviço, bem como os ressarcimentos dos valores e tal. É um negócio, uma ação de cobrança simples. Eu estou, na verdade, a única coisa que eu estou provendo o recurso é para... porque a parte não beneficiária, da beneficiária da justiça gratuita, ela tem que ser condenada também. Ela tem sujeito aos ônus, que de repente pode ganhar o dinheiro, né? E não suprir. É o 12 da lei, exatamente. Artigo 12 da lei 1060, exatamente. Estou dando provimento ao recurso apenas para esse efeito, para afastar essa não condenação nas cortes. Então, recurso parcialmente provido. Senhor, você está de acordo, vereador Celino? Vai receber. É, exatamente. Vai receber uma grana paga, né? Inclusive as custas, né? Aqui eu não sei como é que o vereador... eu já tinha informação dos votos do embaixador Celino, eu não sei se o embaixador Luiz Carlos quer que faça um resumo de cada embargo de declaração, agravo regimental. Não, embargo de declaração. É. Agora eu tenho os agravos regimentais, né? Então os embargos de declaração, embargo de declaração posso considerar então julgados. Então tal como anunciamos está aqui, né? Então ficam desprovidos os embargos de declaração 13, bom, 13 já foi julgado, depois do embargo da Aparecida, né? 13, ela julgou os dois, 13 e 14? Sim. Então 13, né? 13, então 14, a prova está desprovido. E qual que é o outro? Só tem dois embargos de declaração? E esse aqui é o 12 da desembargo do Serli. E também o 12 da desembargo do Serli, que está desprovido. E agora os regimentais, nós vamos agora, os regimentais, nós vamos... dá pelo menos um resumo para o desembargador Luiz Carlos, que é regimental, tem, suprime o conhecimento da Câmara, né? Bom, esse aqui eu estou negando
provimento, é o 8 da pauta, e estou a decisão recorrida é o seguinte, da decisão do relator, que concede ou nega efeito suspensivo. Não conheço. Foi o que aconteceu lá e ele agravou o regimental e eu estou negando provimento ao agravo. Não. Não conheço. Não conheço, melhor dizendo. Não conheço do agravo regimental por quanto imprópria espécie. Né? Então, recurso que não se conhece. O outro é do Banco do Brasil, um agravo regimental. Esse é meu também? Isso aqui todos são meus, né? Tá, então vamos lá. Vamos ver se aqui o resumo dá para compreender. Para preparo, é necessária a indicação do número do processo que deu origem ao recurso ou pena de deserção. É isso? Recurso é assim, né, desembargadora? Nega o prometo, está de acordo? Então vamos lá. Três também, Banco do Brasil. O mero inconformismo desprovido de elementos aptos a modificar a conclusão dada pela decisão impugnada não se mostra suficiente para prover o recurso interposto. Recurso é sem fundamentação nenhuma. Eu estou negando provimento ao recurso também desse aqui. Esse é agravo regimental que sem futuro. Vamos ver esse aqui. Eu dei uma decisão monocrática e a espécie é assim. Ainda que configurada a inscrição no cadastro de inadimplentes por dívida já quitada, encaminhado, não há caracterização de dano moral quando o órgão mantenedor do cadastro demonstra ter enviado a notificação ao endereço indicado. Então, recurso que se nega provimento. Cinco da pauta. Agravo. Isso aqui é agravo instrumental, regimental. Depois no agravo instrumental, na apelação. Né? Ah, isso aqui é negócio de juros. A capitalização de juros é possível desde que expressamente pactuada. Então estou negando provimento. Eu julguei monocraticamente. A matéria está reconhecendo. Eu estou dizendo que essa matéria é pacificada, nós temos julgado. Então, recurso desprovido. Seis da pauta, agravante Unimed, agravado Maria Tereza de Fátima, é um agravo regimental. E a questão aqui é exatamente que eu neguei segmento a uma apelação, porque a Unimed não quer dar cobertura para um plano de saúde que não tem nenhuma razão para tanto. Eu tô... Hã? O que é baba B? Desliga. É Unimed, eu também estou negando provimento ao recurso, que não tem. Não quer cumprir. Ah, esse já foi julgado. Recurso desprovido. Sete da pauta, Banco do Bradesco, Juliana Leite Mello. Vamos ver isso aqui. Direção que nega segmento da recurso em razão do jurisprudência dominante. Não vou lá. O que é isso aqui? Que não indicou a ação. Ah, aqui está recorrendo a grave regimental, porque isso que na decisão impugnada não indicou a súmula com base na qual teria negado a decisão. Eu estou dizendo que não é só a súmula, não precisa ser matéria só assumulada, não. Eu falei, o voto está cheio de jurisprudência dizendo que é dominante a matéria. Então, nesse caso, estou negando, prometo, o recurso.
Pegou desprovido. Esse aqui, agravo regimental 9. Vamos ver aqui. Não é caso de suspensão da execução em ações coletivas cujo objeto seja o público acionário se já julgado recurso por repetitivo. Então, recurso também, matéria provida. Esses bancos recorrem de tudo, né? Tem, faz o regimental, você faz monocrático, mas depois tem que julgar o regimental, porque eles julgam tudo. Da pauta acumulada, 2, agravante Badesa, agravado Aureliana. Também expurgo suspensão do Brasil por mesma coisa, né? Curso de provimento. E esse aqui também do Bradesco, a mesma coisa. A questão da suspensão da execução, se já foi julgado repetitivo. Recurso, então, desprovido. Tem mais algum? Vereador Serli, então, Vossa Excelência faz um resumo do 1 da pauta. Complementar 49.495. Agravo regimental pela ação civil, indeferimento de justiça gratuita, hipossuficiência não caracterizada, segmento negado, decisão do relator em consonância com decisões do Superior Tribunal de Justiça, recurso desprovido. Luiz Carlos. Declaração. Embargos de declaração já foi. Nada mais. Mas a mera agradecendo a presença de todos, particularmente nosso prezado e estimado desembargador Luiz Carlos, sempre mais lindo. Prestativo nas convocações aqui para atender as deficiências eventuais da nossa Câmara e, aliás, sempre ilustrativo na sua maneira, diríamos assim, de gente de encarar as coisas popular, da justiça. Popular. Coisa do. Precisando ou a possibilidade de fazer